Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para a Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para a Nintendo Switch, link no fixado. Ah, pessoal, meu irmão fez aqui uns bonequinhos do Joe e Venom. Vi que muita gente queria bonequinho do Joe e Venom e tal, então tô trazendo aqui, cara, de alta qualidade. Link para comprar no fixado. Salsicha Instinto Superior é um meme muito amado. A criação aí do Salsicha no pique de Goku e com poderes de moldar o mundo é incrível. Uma homenagem peculiar ao Scooby-Doo. E como sabemos, é um sucesso que chegou até o criador de Mortal Kombat, o Ed Boon. E meus amigos, vazou que ele estará no próximo jogo de luta da NetherRealms e WB San Diego. E no vídeo de hoje, vou dissecar que jogo é esse e mostrar como ele chegou nesse ponto. Mostrar a oficialização do Salsicha Instinto Superior pela Warner e detalhando como vai ser o funcionamento desse personagem nesse jogo de luta. E antes de começar, não esquece de gastar aquele like, se inscrever, todo aquele bababá, clichê do YouTube que você já sabe, né? Ah, e me siga no Twitter aí, hein? @joevenomyt. Foi? Então bora! Primeiro, eu quero contextualizar vocês sobre a incrível jornada de oficialização do Salsicha Instinto Superior, que já vinha ocorrendo faz anos, né? Quem já tá na internet um tempo sabe muito bem que existe um meme do filme Scooby-Doo, Lenda do Fantasmossauro, onde temos o nosso grande Salsicha lutando contra uma gangue de desordeiros e simplesmente descendo o sarrafo neles, né? E esse meme começou a ficar muito intenso em 2017 e tal, rapaziada. Quando uma galera começou a fazer montagens zoando, né? E dizendo que é similar aí ao Instinto Superior do Goku e tal, tá ligado, Manolo? E tipo, beleza, já era um meme bem engraçado. Mas a coisa começou a ficar muito maneira quando o Salsicha Instinto Superior começou a virar parte de uma cadeia de mods para jogos de luta em geral. Um dos primeiros sendo para o Dragon Ball Xenoverse 2, tendo aí o Shaggy com seus poderes de instinto superior fazendo suas peripécias doidas, tá ligado? E o meme seguiu assim por um bom tempo, até que chegamos na quebrada de 2019, rapaziada. E meu amigo, vimos o meme crescer pra dedéu. Surgindo agora aquela parte meio Chuck Norriana dele, né? Onde dizem que o Salsicha, Instinto Superior, usou só 14% do seu poder para fazer o Big Bang, né? Além de outros memes de porcentagem, de força, mostrando como ele é um dos seres mais poderosos da história, né? Muito maneiro. E em 2019, o pessoal começou a pedir muito pro Ed Boon colocar o Salsicha, Instinto Superior, como personagem DLC do Mortal Kombat 11 e tals. E tipo, era uma campanha bizarramente muito frequente e forte. Toda hora tinha alguém indo no Twitter pedindo isso e tals. Mas um dos pontos mais importantes dessa oficialização é algo que muita gente foi pega de surpresa, né? Teve um dia que o mestre Ed Boon, pai de Mortal Kombat, Injustice, né? Foi no Twitter e entrou na parada, meu irmão. Ele viu que um monte de gente vivia pedindo aí o Salsicha, Instinto Superior no Mortal Kombat, né? E aí ele disse que não duvidava que um dia fosse colocar, né? Só que, tipo, passou a época de Mortal Kombat 11 e não chegou a acontecer a DLC, né? Entretanto, é visível que o Ed Boon já tinha pensado muito nisso. Inclusive, quando saiu o filme do Scorpion do Mortal Kombat, no dia 31 de agosto de 2021, vimos ninguém menos que o mestre Ed Boon postar aí sobre a aparição de um personagem muito legal, pessoal. Apareceu o Salsicha Instinto Superior numa parte do filme, né? Se referindo à intro do filme, que inclusive tem a primeira aparição oficial do Salsicha Instinto Superior, rapaziada. Com ele agora tendo uma aura verde para não ter complicações de copyright, né? Porque a aura azul de outras coisas aí do Instinto Superior, pô, vamos falar que é do Goku que tá copiando e tal, né? E o bicho é poderoso. Pegou o Scorpion pelo pescoço como vingança do seu amigo Patolino, que na animação de abertura do filme anterior do Mortal Kombat tinha sido estrangulado pelo Scorpion. Só que agora, pessoal, temos a culminação de toda essa oficialização do Salsicha Instinto Superior, meus amigos. Pois, meu irmão, temos a chegada de um jogo que vai impressionar e muito vocês. Um jogo que tem um Salsicha Instinto Superior e que é oficial. E o nome do jogo é Multiversus, pessoal. E o que é esse game, hein? Bom, é um jogo de crossover da Warner Bros, meus amigos, que traz personagens indo desde o Salsicha, Instinto Superior, até o Gandalf do Senhor dos Anéis, Tom e Jerry, Batman, os Flintstones, Mad Max, Johnny Bravo, Finn, Steven Universo e muitos outros. Entretanto, eu não posso mostrar a imagem vazada do jogo aqui, pessoal, pois infelizmente é um jogo secreto feito pela Warner San Diego,
e feito junto da NetherRealm Studios, que é ninguém menos que o estúdio do mestre Ed Boon. Sim, tem pessoal de Mortal Kombat envolvido nesse projeto, gente boa mesmo. E que os vídeos que foram postados por aí sobre o projeto, que infelizmente mostraram imagens vazadas sem saber, né, estão sendo derrubados pelos direitos autorais da Warner. Tá uma barada bem tensa, infelizmente, né? Mano, eu realmente nem posso mostrar a foto do roster do jogo aqui pra vocês, pois a Warner pode ficar pistola comigo e tirar o vídeo do ar caso eu mostre alguma imagem oficial do projeto e tals, né? É tipo um projeto super, hiper, mega secreto da Warner que acabou de vazar aí, e ela tá fazendo de tudo pra tirar do ar qualquer rastro de alguém falando. É tipo aquela foto do Andrew Garfield, do Sem Volta Pra Casa do Homem-Aranha, né? Que a Sony tava tirando do ar toda hora, tá ligado? Então, pra esse vídeo aqui não sair do ar e vocês não perderem essa notícia mega maneira, que é de um jogo que tá finalmente trazendo Salsicha Instinto Superior como jogável no mundo dos games, não vou mostrar uma imagem aqui, né? Mesmo que na thumbnail do vídeo aí, provavelmente vou botar alguma imagem mostrando aí com algum trabalho visual em cima pra Warner não ferrar minha vida, tá ligado? Mas basicamente, pessoal, esse jogo é tipo um Space Jam 2 o jogo, né? É tipo um Smash Bros, tá ligado? Só que com personagens da Warner. Basicamente, tu vai poder colocar o Salsicha, Instinto Superior, pra lutar contra o Batman, o Mad Max, o Steven Universo e mais uma penca de personagens da Warner, o que é simplesmente incrível. E pelo que a gente sabe, aparentemente o game vai ser em 3D, com visual muito cartunizado, ou será em 2D, com chanfro pra dar um ar tridimensional. A maior possibilidade é ser um 3D cartunizado mesmo, tá ligado? E os vazamentos que andam sendo ditos por aí dizem que o Salsicha terá um sistema de luta similar ao que vimos no Instinto Superior, tendo ataques que contam com auras e poderes similares quando o assunto são ataques mais especiais, com uma referência aos memes do Instinto Superior, tá ligado? Sendo canonizado como um tipo de personalidade secundária do Salsicha no Multiversus, tipo Goku normal, tendo Goku Instinto Superior como especial, tá ligado? E uma parte muito legal do projeto Multiversus, pessoal, é que ele provavelmente será lançado de graça, pessoal, ao estilo de um Brawlhalla, tá ligado? É provável que tenha um funcionamento próximo ao sistema do League of Legends que o Brawlhalla tem, né? Com o conhecido sistema do campeão da semana. Ou seja, tendo uma seleção de personagens da semana que você pode escolher no game que poderá jogar e tals. E pelo Salsicha, Instinto Superior ser um dos personagens jogáveis, selecionáveis, é provável que ele tenha uma rotação bem frequente no roster, sendo um personagem gratuito bem frequente, aparecendo com uma frequência legal pra você jogar sem precisar pagar por ele, o que é algo simplesmente ótimo, tá ligado? Além do mais, outros personagens da Warner são planejados para esse jogo de multiverso, inclusive tendo até uma DLC do LeBron James que provavelmente vai aparecer por causa do Space Jam 2, né? O que é esperado porque, né, ele é um personagem ligado totalmente a um filme de multiversos da Warner, né? E mano, vai ser um salseiro do caramba muito maneiro. Imagina tu botar pra lutar contra o Steven Universo, contra o Tom e Jerry, ou botar o Salsicha Instinto Superior contra o Superman, meu irmão. Meu Deus do céu, vai ser maneiro demais. E tem uma chance de chegar tanto pros consoles quanto pros celulares, já que é um padrão aí que a Warner já faz, né? Com Mortal Kombat, Injustice e tal, tá ligado? E agora eu tô aqui na espera do anúncio desse jogo, cara. É algo esperado pra caramba, né? Porque eu não aguento mais a Warner ficar derrubando o vídeo dos outros, né? Anuncia logo aí, Warner! Meu Deus do céu, tô até com medo desse vídeo aqui ser derrubado, né? Mas com certeza, tá com cara de que será um jogo zero vacilo. E bom, pessoal, esse é mais um videozinho. Dessa vez sobre o jogo oficial da Warner que tem um Salsicha Instinto Superior. Eu espero que tenham curtido. Esse vídeo é um oferecimento de Sebo dos Games, uma maravilhosa loja de games que se encontra desde consoles retrô até os mais novos lançamentos. E a loja é super segura, tá? Tu encontra do Atari ao Play 4 com um ótimo preço, cara. Sério, tem muito jogo e console barato lá. E se tu comprar o com cupom de desconto de 5% Joeveno, vão saber que tu comprou por mim e tu vai estar me ajudando aí a pagar as contas aqui de casa. E o link da loja vai estar na descrição. Sebo dos Games, nostalgia sempre presente. Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para Nintendo Switch, link no fixado. Ah, e eu quero agradecer a todos que estão me apoiando no Apoia, se não seja membro, e também na monetização do canal, cara. Sério mesmo, obrigadíssimo. E se você quiser ajudar, e claro, tiver uma condição financeira estável, eu vou ficar extremamente grato, mano.
Mas olha só, de vocês assistirem as minhas obras de uma grandiosíssima ajuda. Sério mesmo, pessoal, obrigadíssimo. Vocês são nota infinito. E se você for novo para as bandas, não se esqueça de se inscrever, apertar no sininho para sempre saber que eu tô postando um videozinho novo, deixar aquele like, compartilhar esse videozinho com seus amigos nas redes sociais e, é claro, comentar. Eu irei lhe responder com certeza absoluta, meu amigão do peito. E é isso, como sempre, obrigadaço por assistir até agora. Sim, e por acaso não nos vimos? Bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu!